boa noite a todos e a todas sejam bem vindos a mais uma edição da física ao vivo espero que vocês estejam todos bem mantendo o devido distanciamento social a física ao vivo é uma atividade da sociedade brasileira de física onde nós convidamos um, um dos nossos membros um físico uma física especialista em algum tema, para falar sobre esse tema para pessoas uh, leigas. Uh, a ideia, então, é ter uma apresentação de uns 20 a 30 minutos e, como vocês já sabem, talvez uh, vocês podem fazer perguntas, então, no chat do canal do YouTube e eu vou selecionar algumas perguntas para fazer para palestrante depois da apresentação. Então, hoje uh, é um prazer especial ter a, a professora Márcia Barbosa. A professora Márcia Barbosa, ela possui graduação, e doutorado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, onde ela é atualmente professora titular. Ela é membro titular da Academia Brasileira de Ciências e da Academia Mundial de Ciências. Tem experiência na área de física, com ênfase em física da matéria condensada, atuando principalmente em água e no uso de suas anomalias para processos físicos. Por esses estudos, ela ganhou o prêmio, um prêmio super famoso, que é o Prêmio L'Oreal Unesco de Mulheres nas Ciências Físicas, e o Prêmio Claude em Ciências em 2013. Então, hoje, o tema de hoje é a física da água. Vocês podem pensar que a água é uma coisa simples, mas, como vocês vão ver, a água tem suas anomalias, tem as suas peculiaridades. E a professora Márcia Barbosa é a especialista em água do Brasil. Então, é um grande prazer ter a professora Márcia Barbosa. Eu vou passar, então, a palavra para ela. Márcia, muito obrigada então, por ter aceito o convite. Boa noite. É, eu vou começar fazendo uma confissão. Eu adoro água. E a razão por que eu adoro água é porque a água... É um material muito maluco, muito contraintuitivo, um material que tem mais de 70 propriedades nas quais a água faz diferente dos outros materiais. E quando eu falo que eu adoro água, as pessoas dizem: ai, Márcia, mas é uma coisa tão comum. A gente já deve saber tudo sobre a água. E, na verdade, a gente sabe muito pouco sobre a água e, em geral, a gente subestima as propriedades da água. A gente acha que elas são absolutamente sem graça. Deixa eu começar mostrando para vocês uma das grandes maravilhas da água. E essa fotografia que vocês estão vendo aí. Essa foto foi tirada por um conhecido meu, o engenheiro Clóvis Jardim, que adora viajar pelo mundo. E ele mostra nessa foto algo que eu desafio vocês de encontrar um outro material que tenha a capacidade do nosso planeta, sem estar num laboratório a céu aberto, da gente encontrar no estado líquido, no estado sólido. E se vocês forçarem um pouquinho o olho, vão ver que tem um pouco de vapor lá. Água é única nisso, ela consegue esse mistério? Como é que eu posso ter esse material uh, nos seus três estados? Então, esse é o primeiro mistério que eu quero contar para vocês. Mas existem outros mistérios, bem comuns no nosso cotidiano. Por exemplo, se agora eu olhar a água em diferentes temperaturas, a densidade da água, diferente da densidade dos outros materiais, ela não vai uh, Aumentando monotonicamente à medida que eu diminuo a temperatura. O que, que essa foto aí, esse cartum, está ilustrando? Está ilustrando que eu tenho uma água, nessa né, vermelhinho a 8 graus centígrados, tá? que é menos densa do que a água a 4 graus centígrados. Esse lado vermelhinho se comporta como todos os materiais, ou seja, à medida que eu vou esfriando o material, o material vai se encolhendo porque ele vai tentando ir para sua menor energia, e com isso a densidade aumenta. E nós sabemos que densidades altas afundam em densidades menores. No entanto, quando eu começo a esfriar abaixo de 4 graus centígrados, a água, ao invés de ir se encolhendo ainda mais, ela começa a se abrir, vai ficando menos densa, e a água a 0 graus centígrados flutua em água 4 graus centígrados. E isso é uma coisa super incomum. É uma coisa que acontece com a água, é um desses dessas anomalias da água que a gente pode observar de novo, a céu aberto, se você mora obviamente no Rio Grande do Sul, onde a gente consegue ter essas temperaturas. De 0 graus, de 8 graus. Obviamente, eu não espero que vocês aí no Amazonas, no Pará, no Rio Grande do Norte, vão observar isso a céu aberto, mas podem fazer o um experimento na geladeira da sua casa. Mas mais interessante ainda do que essa anomalia, que é simplesmente a mudança da densidade da água líquida, ou seja, eu tenho um máximo de densidade a 4 graus centígrados, tá? é o fato de que o gelo. Vai ter uma densidade ainda menor. E aí, o gelo, quando tiver em temperaturas abaixo de zero, forma uma camada de gelo que flutua nessa camada de água líquida, que no topo está a zero graus e lá no fundo está a quatro graus. Ah, isso é uma coisa absurdamente interessante. Por que, que ela é absurdamente interessante? Porque o fato do gelo flutuar em água zero graus e a água zero graus flutuar em água quatro graus permite a existência de vida quando eu tenho um inverno ou uma temperatura abaixo de zero. Permite persistir a vida nessas condições. Uh, e aí vocês vão me dizer, uh, mas Márcia grande coisa isso, né? Grande coisa ter essas temperaturas abaixo. Dela. Eu nem estou, eu moro no Natal, eu nunca vou ter isso. Eu moro uh, no Amazonas, mesmo no Rio Grande do Sul a gente não congela nunca nossos lagos e rios. No entanto, no planeta Terra a gente já teve períodos em que a gente tinha a superfície totalmente congelada. E apesar da superfície estar totalmente congelada, era possível ter uma água uh, subterrânea que era líquida e que permitia a existência de vida. E hoje se procuram regiões em diferentes planetas que tenham gelo justamente porque a gente sabe que há possibilidade que embaixo daquele gelinho tem uma água a 4 graus, que pode não parecer muito muito quentinha, mas que permite a existência de algumas formas de vida. Tá? Então, isso é super espetacular. E a gente está tão acostumado com o fato do gelo flutuar em água, a gente vai lá na geladeira, pega um pedaço de gelo, coloca no copo, vê ele flutuando, e não acha isso espetacular. Mas isso é espetacular, porque a maioria dos demais materiais, a fase sólida não flutua na fase líquida. Tá? Deixa eu mostrar para vocês um desses materiais em que isso não acontece. Que é a parafina. Ah, aqui eu tenho dois copinhos. Um copinho que tem água com um gelinho lá flutuando, nosso copo de água gelada, que a gente vai tomar. E no outro copo, o que, que eu fiz? Eu peguei parafina. Quem é da minha geração usava muito parafina para prancha de surf, depois a gente, a gente usava no cabelo também. Eu peguei essa parafina, a gente derrete essa parafina, ela fica líquida, aí eu pego um pedacinho de parafina e jogo dentro desse líquido. Esse é um exemplo de todos os outros materiais em que a minha fase líquida ela é uma fase que tem uma densidade maior, menor do que a fase sólida. Então eu vou baixando a temperatura na parafina e ela vai se encolhendo, se encolhendo, se encolhendo, aí ela fica super densa e ela afunda. Então a parafina é um exemplo dos demais materiais. Quem é maluco, quem faz a coisa diferente, na verdade é a água. Então, mais uma coisa esquisita que a água faz. Depois a gente vai comentar por que ela faz essas coisas esquisitas, mas isso é outra coisa esquisita que a gente não acha esquisita, a gente convive todos os dias sem pensar que isso é uma coisa tremendamente esquisita. Uma outra coisa esquisita que a gente convive com ela e nem pensa muito nisso. É o calor específico da água. Para você em casa que não sabe o que é calor específico, calor específico é a quantidade de energia, de calor que eu tenho que dar para um determinado material para ele subir um grau na temperatura. A gente todo dia trabalha com calor específico da água porque a gente coloca a panela no fogo e quer esquentar para chegar a, antes um pouquinho de ferver para passar um café. Tá? Então, a gente sabe que tem que gastar uma certa energia para subir a temperatura da água. O que a gente não percebe no nosso cotidiano, que o calor específico da água, ou seja, essa quantidade de energia para subir um grau centígrado, é muito alto. Ah, aqui só para dar um exemplo para vocês, a água está em torno, ali tem um monte de unidades, mas preste atenção no número da frente: 4,18. E junto com a água, eu coloquei um outro material. Sílica. A sílica, tá? sílica que representa o um material que compõe um pedaço da areia da praia. Por que eu desenhei essa areia e esse mar? Porque quando a gente vai para a praia, no, no tempo que a gente podia sair do confinamento e ir na praia, quando a gente vai na praia, num dia muito quente, a gente observa que a areia, que é a sílica, que tem esse calor específico baixo, ela aquece muito, porque ela precisa. De menos energia para subir um grau de sentido. A gente entra na água e a água está fresquinha. Se vocês entrarem numa água aqui no Rio Grande do Sul nem é fresquinha que vai estar, tá. vai estar tá fria mesmo. Tá? Então, a areia vai estar tá quente, mas a água vai estar tá fresquinha. Por quê? Porque a água tem essa propriedade de ter um calor específico alto, ela precisa de muito calor para subir a temperatura. Em compensação, se vocês forem à praia à noite, que é uma coisa muito divertida de fazer. Vocês vão notar que a areia vai estar geladinha e o mar vai estar ok, não vai estar muito frio. Por quê? O calor específico também é a capacidade de perder calor. Então, a água, sim contém essa baixa, essa, esse calor específico alto, que significa que eu tenho que dar muito calor para ela subir, eu também tenho que tirar muito calor para ela descer a temperatura. E isso é algo muito interessante. Por que, que é muito interessante? Porque, na verdade, uh, o calor específico ele é um tremendo regulador do sistema. Calor específico é que faz as temperaturas flutuarem. Materiais de baixo calor específico, com qualquer mudança de quantidade de, de, de calor, a temperatura vai e volta. Agora, vocês imaginem o nosso planeta. Ele coberto 70% com uma cobertura que o oceano que há. Se eu tivesse ah, nessa cobertura, um material que oscilasse muito a temperatura com diferenças de calor que recebesse, eu teria correntes muito mais violentas do que eu tenho tá? atualmente dentro dos oceanos. Seria muito complicado eu manter um equilíbrio térmico deste planeta. Pense na gente. Tá? A gente tem um corpo que tenta manter a nossa temperatura. E nós somos mais ou menos 70% de água. Então, é ótimo que a gente seja feito de água e não seja feito de um outro material que tem um calor específico mais baixo, porque a temperatura iria oscilar tremendamente. Então, essa é outra propriedade. Vamos prestar atenção: já vimos densidade da água, densidade do gelo, vimos agora o calor específico da água. Mas tem outras propriedades, prometo que não vou falar das 70, propriedades interessantes. Da água, senão a gente entra a noite adentro, mas uh, vamos falar de outras propriedades igualmente interessantes. Na natureza, a gente tem dois tipos de materiais: tá? tem materiais que amam a água e tem materiais que super detestam a água. Aí eu estou dando o exemplo de uma folha de lótus. Uma gota de água em cima. Vocês dizem que a gota fica redondinha. A gota não quer saber da folha de lótus. Eu posso produzir materiais que são assim. Se uma gota d'água tentando interagir com um material que também detesta a Vocês dizem que a gota fica redondinha. Ela não quer interagir de jeito nenhum com a água. E aí eu posso. Começar a brincar com esses materiais, para produzir esses materiais que não gostam de água, que a gente chama de hidrofóbicos. Nesse caso desses que eu estou ilustrando aqui, a gente até chama de super hidrofóbicos, que são materiais que não gostam de jeito nenhum da água. Eu posso fazer desenhos com esses materiais. Eu posso produzir eles em estruturas em que o não gostar da água provoque eu poder manipular a forma. Como as gotas de água uh, surgem, utilizando esses materiais super hidrofóbicos, super não gostam de água. Posso fazer brincadeiras de colocar esses nesses materiais em camisetas para elas nunca molharem? Posso tentar, aqui para ilustrar uma roupa com esse material e uma outra roupa. Sem esse material, em que não vai molhar, eu consigo fazer uma impermeabilização utilizando esses materiais que detestam, de água, detestam a água. Ou seja, tem uma lógica, nós vamos voltar a esses materiais. Por que, que esses materiais odeiam tanto assim? A água? E aí posso fazer um tênis que não vai sujar, posso fazer uma série de coisas utilizando. Essa propriedade do super ódio que alguns materiais têm pela Ao mesmo tempo que existem materiais que odeiam a água, existem na natureza, e a gente pode copiar a natureza e produzir, materiais que amam muito a água. Ah, esse bichinho aí é um besouro que vive no deserto da Namíbia. Tá? O que, que esse besouro tem de tão interessante? Vocês estão vendo que ele está coberto de água, ele está cheio de gotículas de água. Pois bem, esse besouro ele aproveita o fato que o deserto é muito quente, mas quando chega à noite, lembrem, é sílica, que é um material que tem baixo calor específico, portanto. A areia do deserto fica fria à noite. E isso provoca condensação, tem vapor de água. Tá? Aí as, a, as costas desse besouro são cobertas por um material que ama a água, mas ama tanto a água que transforma o vapor de água em água líquida. E aí o besouro tem essa inclinaçãozinha, usa a gravidade e termina absorvendo essa água líquida para a sua. Uh, alimentação, para a sua sobrevivência nesse ambiente de deserto. Então, a gente já viu agora anomalia na densidade, anomalia do gelo, calor específico, materiais que odeiam a água, e agora vimos materiais que super adoram a água. Que Gostam e querem estar sempre rodeados de água. A gente até observa isso às vezes na casa da gente, se a gente vive num lugar úmido, ou seja, que tem muito vapor da água, que se eu deixar um saleiro aberto, o saleiro vai ficar todo cheio de pedrinha, né? porque o sal vai absorver, o sal é um material que adora a água, vai super absorver a água e vai ficar todo em pedra em alguns lugares a gente joga assim, quem é que ama mais a água outro material que absorve muito a água é arroz então a gente mistura nos saleiros um pouquinho de arroz para absorver essa água nessa guerra de quem é que ama mais a água né? vamos ver agora outras outras características né desse a ah, dessas propriedades ah, super estranhas que a água tem. Aí está nosso besouro, que consegue, pelo amor pela água, absorver a água do ar. Existe uma outra planta, cujo nome é Cotula falax, que também vive em regiões desérticas, que ela combina amor e ódio. Né? Essa planta é esperta, lá, se dá bem tanto com amor e ódio. Ela tem uma região que ama muito a água na parte superior das folhas, capta a água. Mas se ela captasse a água e a água ficasse na pontinha, ela cairia por gravidade meio longe da raiz. Então o que, que acontece? Ela tem uma segunda região que odeia a água. A gravidade escorre, forma essas gotas grandes, porque em regiões que odeia a água se formam essas gotas grandes, e aí perto da raiz, as gotas grandes caem e a planta consegue, utilizando esse amor e ódio pela água, consegue uh, ter a sua. Uh, sobrevivência usando agora um jogo de amor e ótimo agora eu vou mostrar uma coisa que vocês não devem gostar muito de ver que são gráficos tá esses são gráficos mas então até vou tirar os gráficos e eu vou falar sem os gráficos que eu sei que vocês não vão gostar de saber de gráficos é muito mais fácil olhar para mim e vocês acreditarem que o gráfico está dizendo o que, que tem uma outra propriedade super fascinante vou dizer é a minha propriedade favorita porque foi por ela que eu ganhei o prêmio L'Oréal que é o seguinte: quando eu tenho moléculas de água e essas moléculas de água são colocadas bem juntinhas, as moléculas começam a andar mais rápido do que quando elas estão mais separadinhas. Sim, vocês entenderam direito. A água se comporta como se no engarrafamento, quanto mais carros eu colocasse no engarrafamento, mais rápido. Os carros andariam. Isso acontece numa região muito específica de temperatura e pressão, mas é uma coisa totalmente maluca. Ah, ou seja, a água se move com mais rapidez se eu deixar as moléculas mais juntinhas. Se eu apertar as moléculas, elas vão andar mais rápido. E uma segunda propriedade que tem a ver com isso é o fato que, se agora eu pegar a água e colocar. Num tubinho bem pequeno, um tubinho da ordem de um nanômetro de diâmetro, se vocês querem lembrar o que é nano, o que é, vão, vão lá para a conversa do Marcos Pimenta, porque ele entende tudo de coisas nano, mas se vocês quiserem ter uma intuiçãozinha do que é um nanométrico, peguem um fiozinho de cabelo, fatiam 60 mil vezes o fiozinho de cabelo, e o que sai disso a fatiar é um nanômetro. Pois é. Se cresce um fiozinho desse 1 um nanômetro, se coloca água dentro desse fiozinho, e o que se observa nessa situação é que quando eu diminuo o diâmetro do fiozinho, a água passa a se mover muito rápido. Muito mais rápido do que deveria se eu pegasse a conta que eu faço para medir fluxo de água no cano da casa da gente e utilizasse para esse caninho. Então tem uma coisa estranha acontecendo com a água nesse caninho que só acontece com a água nesse caninho. Outros materiais não vão acontecer, mas com a água e o caninho elas assim são duas coisas que se gostam muito, que é água e caninho. Ah, e é isso que esses gráficos que eu vou poupar vocês de ver mostram. Eles Mostram que a água tem uma difusão muito grande no buque. E que ela tem esse comportamento, que é essa subida grande aí, quando eu diminuo o diâmetro, muito louca. Vocês notam que o gráfico ainda sobe, desce, sobe de novo. E esse número 900, que vocês estão vendo ali em cima, é a razão entre o que uh, a gente mede e o que deveria dar-se a conta. De fluxo feita com a física usual da, do fluxo do cano da casa da gente funcionasse. Ou seja, é 900 vezes mais rápido. É muito rápido. Alguma coisa muito doida está acontecendo quando a água está fluindo dentro desses tubinhos. Tá? Mas por que, que eu estudo água? Né? Essa é pela... Marcia, por que, que tu estuda a água? Tá? Qual a importância da gente entender? Tá? Se eu pegar. Primeiro, vamos ter uma noção da quantidade de água que tem no planeta. Se eu pegar toda a água do planeta e jogar num tamborzão, que nem esse tambor que está ilustrado aí na figura, vocês notam que desse tambor, toda a água do planeta, 97,5% é água salgada. É muita água salgada. Mas água salgada a gente não usa nem para beber, nem para plantar, não pode usar para quase nada. Ah, diretamente. Aí a tampinha, estou tá vendo que esse tamborzão tem uma tampinha. Essa tampinha são os 2,5% que sobram de água. Aí eu abri a tampinha, esse círculo enorme aí é a tampinha aberta. Vocês vão notar que dessa tampinha, que é a água não salgada, quase 70% é gelo. De novo, é complicado usar gelo, água congelada, dos polos, etc., para nosso consumo, porque vai ter que aquecer, transformar em água líquida. Depois nós temos uma quantidade que chega a ser 30% da tampa essa, que é a água subterrânea. Ah, e a gente no Brasil até tem bastante dessa água subterrânea, a gente tem uma coisa chamada aquífero, que é quase um oceano que passa por baixo dos estados do Rio Grande do Sul, Paraná, Santa Catarina, São Paulo, Mato Grosso, e começa ali pelo Paraguai, ah, que também a gente não tem usado. E aquele azulzinho pequenininho, 0,3%, é o que a gente tem usado para viver. Que é água barata. A água, rios, lagos, vertentes, o poço meio, bem rasinho, é essa água. Mas isso é pouco ou isso é muito? Ah, a gente tem que entender. Eu tenho que viver com essa água azulzinha, mas será que ela dá para o gasto ou ela é pouca água? E a Unesco se perguntou isso. E a Unesco fez um mapa do mundo em que coloriu de azul, forte, regiões que têm mais água do que precisam para viver. Azul clarinho está empatado, rosa tem menos água e vermelho tem muito menos água do que precisa para viver. Então, vermelho é, é a região que a gente chama de estresse hídrico. E região Rosa tem menos água do que precisa para viver. E essa foto é de 1950. Vocês já notam que a Europa não estava de boas em 1950, mas a Europa não precisa se preocupar com água, porque, afinal de contas, eles comem a comida que os outros produzem. Então, eles não precisam ter água para sua própria comida, mas se tivessem que produzir sua própria comida, estariam uma situação difícil. Tá? Esse, observe a transição que eu vou mostrar esse mapa na evolução temporal. Isso é 1950. Isso aqui é 1995. Vocês notam? ele tava, As coisas estavam meio rosinhas, coisas que estavam rosinhas estão rosa escuro, locais que eram azul escuro ficaram azul claro, também nos Estados Unidos está ficando azul claro, México está azul claro, felizmente o Brasil ainda está super azulzão. Tá? Mas a gente tem um problema. Tá? O mundo está ficando mais em estresse hídrico. E a previsão para 2025, 2025 é daqui a pouco, tá? é logo ali é que nós vamos ter essa perspectiva. Uma em cada duas pessoas no planeta vão estar vivendo em regiões com estresse hídrico. E isso traz Realmente, muita pressão para os diferentes países, porque vai começar a ter uma negociação importante sobre o uso desses recursos hídricos. Estão vendo que o Brasil, mesmo em 2025, ainda está de boas, porque a gente tem esse grande oceano por baixo da gente, que é o aquífero do Guarani. E antes que vocês pare, pensem em parar de tomar banho, para poupar água, para salvar o planeta, Deixa eu mostrar para vocês onde é que a gente gasta água. Ah, gasto de água aqui isso foi dividido em três itens e é uma evolução ao longo do tempo. Eles separam em agricultura, indústria e que chama-se municipalidade significa o uso doméstico. Vocês observam que o grande vilão é a agricultura. Então, se vocês querem colaborar com a falta de água no planeta, é dietas já. O que eu acho que nesses momentos de confinamento é muito difícil, porque as pessoas estão fazendo 20 viagens à geladeira todos os dias. Então, eu acho que uh, a gente tem que buscar maneiras mais eficientes de utilizar uh, esse recurso hídrico. Mas quem é essa tal de água, né? Vamos falar da, do nosso. Da nossa estrela principal, que é a água, para agora tentar, olhando a molécula de água, tentar entender esse comportamento super maluco uh, da água. E a primeira coisa que eu quero que vocês pensem, eu acho que vocês devem ter pensado isso já inúmeras vezes no colégio, é por que razão a água tem esse formato de V? Entendeu? Eu desenhei ela ali, é um oxigênio dois hidrogênios e tem esse formato em V. Tá? Tenho certeza que você já pensava, porque assim, ó, CO2 é assim, H2 é assim, O2 são tudo lineares, mas a água tem esse formato em V. Tanto que recentemente um político tinha dito, ah, vocês têm que saber a fórmula da água. A fórmula da água é muito menos interessante do que a forma da água. Então, vamos pensar, por que será? Porque todo o segredo da água está na sua forma. É a forma da água que importa. Vamos dar uma olhadinha nessa forma da água. Bem, ela forma esse V, em que eu tenho um oxigênio e dois hidrogênios. Agora eu vou fazer alguns desenhos sobre a distribuição de elétrons e vocês ser desenhos pictóricos, porque na verdade, nas nessas moléculas é uma nuvem eletrônica, mas instantaneamente eu vou fingir que consigo enxergar esses elétrons e seus níveis de energia. Ah, e é esse desenho aqui que eu quero trazer para vocês. Vocês estão vendo que tem o, o lá no centro que é o oxigênio, estão os dois Hs, bem naquela forma de ver. O oxigênio ele tem ah, uh, nessa, na primeira camada fechadinha, dois, dois elétrons que a gente não vai falar sobre eles, porque eles não vão entrar nessa discussão agora. Mas na próxima camada energética, ela tem seis elétrons. E para fechar a camada, precisa de mais dois elétrons. Vocês devem lembrar lá do colégio, que as camadas fecham em oito elétrons. E que aí o oxigênio vai. Procurar fechar o seu nível eletrônico compartilhando elétrons com algum outro material. No caso da água, vai compartilhar compartilhando um elétron com o hidrogênio, que só tem um elétron mesmo, e convida o outro hidrogênio e ficam compartilhando elétrons. Como esses elétrons estão pareados num certo nível eletrônico, eles ficam pareados que nem aquelas bolinhas em cima, as bolinhas do outro lado e mais dois elétrons em cada um dos cantinhos. Como eles são elétrons, eles instantaneamente querem ficar mais longe nos seus níveis de energia. E a maneira de ficar mais longe é essa distribuição tetraédrica. É como esses pares de elétrons quisessem ficar apontando para os vértices opostos de um cubo, porque é a distância maior entre eles mantendo uma certa esfera uma distância comum ao oxigênio. Ah, é esse desenho aí. E isso aí explica a forma da água. Então, ela gosta de estar nesse V, tá? justamente para cumprir esse distanciamento eletrônico. Bem, entendido o V, entendemos a ligação covalente. O que a ligação covalente tem de meio traiçoeiro é que o elétron, que é dividido entre o oxigênio e o hidrogênio, não se... Não fazem uma divisão lá muito democrática. Por que não? Porque o oxigênio tem mais prótons, tem mais cargas positivas do que o coitado do hidrogênio, que tem umzinho próton só. Então, o elétron que era do hidrogênio, que era para ele compartilhar com o oxigênio, e o elétron do oxigênio, que era para eles compartilharem, na verdade ficam todos mais próximos do oxigênio, tá? que é o que tem mais prótons. Então, é uma divisão. Não muito democrática de recursos. Mas isso a gente já entende porque a nossa sociedade vive fazendo essa divisão em que não é exatamente muito democrática. No caso da água, isso não é uma coisa ruim de acontecer, porque isso gera uma série de propriedades interessantíssimas da água. Ou seja, a água agora, como ela, os elétrons ficam mais próximos do oxigênio, ela fica mais negativa, porque os elétrons são negativos e os hidrogênios ficam mais positivos. Vocês veem que isso gera uma distribuição de cargas. Então, quando uma molécula de água chega perto de uma outra molécula de água, ela não chega perto em qualquer configuração, ela chega perto numa configuração interessante para essa distribuição de carga. Ou seja, o oxigênio tem um menos, ele quer chegar no pedaço da molécula vizinha que tem o um mais, tá? Então, vai fazer uma configuração como essa. Estão vendo ali o oxigênio, é aquele central vermelhinho, está apontando o hidrogênio para cima, que o hidrogênio, lembra o hidrogênio é o que é positivo, ele vai apontar para oxigênio do vizinho. Isso faz com que a, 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 a distribuição de moléculas de água não seja, não tenda a ser qualquer. Ela tende a ter uma certa estruturação. Mesmo essa água corriqueira que está no copo de vocês, olhem ela com respeito. Ela está formando instantaneamente redes de ligações. E a gente chama isso, essa ligação que eu mostrei, de ligações de hidrogênio. Bem, a ligação de hidrogênio ela é meio safadinha. Porque assim, vocês percebem que ela é uma, eu tenho o hidrogênio que tá com mais, o oxigênio que está com menos, eles estão interagindo. Mas depois tem os outras cargas. Então assim, se eu tiver muito longe, ele não enxerga. Se eu tiver muito perto, ele enxerga essa carga, mas ele também enxerga do lado. Então ele repete. Então a ligação de hidrogênio, ela tem uma distância perfeita. Quando eu olho a molécula de água, e suas ligações diferentes, eu penso assim: a ligação que é forte mesmo é a ligação covalente, é tipo casamento, é para ser para sempre, tem que dar uma paulada grande para separar a ligação covalente, mas a ligação de hidrogênio, que é essa que tem uma distância certa, um ângulo certo, fica acontecendo e não acontecendo, é meio como namorico de adolescência, tu vai para festa, tu namora um, namora outro, namora outro, então eu Está sempre querendo namorar, porque a dupla está sempre querendo namorar, mas não necessariamente com a mesma molécula de água. Ah, então, a molécula de água, então, tem essas duas coisas: ela tem a ligação covalente e ela tem essa ligação de hidrogênio, que aqui eu estou representando por essa distância de 2,82 anos, que é a distância que as ligações de hidrogênio querem estar. Como a molécula de água tem essa forma de. V As ligações de hidrogênio também formam essas estruturas de tetrâmero. Nota que se ela fosse linear, eu ia formar só uma tripa de ligações de hidrogênio. Outras moléculas têm ligação de hidrogênio, mas são aborrecentes, porque formam uma ligação de hidrogênio. A água pode formar quatro ligações de hidrogênio. Isso faz com que essa rede seja super bem estruturada. Mas como eu disse, a ligação de hidrogênio é muito, sutil porque ela precisa de um ângulo e ela precisa de uma distância para acontecer. Ela não acontece em qualquer situação. E aí, quando eu estou olhando essa água, essa água que está no copo de vocês, vocês já podem imaginar que vocês vão ter moléculas como essas que têm os tracinhos verdes entre elas, que têm ligação de hidrogênio e outras moléculas que estão por ali, mas não estão se ligando com ligação. De hidrogênio. A água, na verdade, é uma mistura, a água líquida é uma mistura de moléculas com ligação de hidrogênio e moléculas sem ligação de hidrogênio. Agora vamos tentar com essa ideia, tá lá, molécula com ligação de hidrogênio, que está distante, sem, pode estar mais perto, tá, ou pode estar muito longe, mas vamos olhar para essa possibilidade de que quando eu removo a ligação de hidrogênio, elas podem estar mais perto. Aí vamos tentar entender aquela história da densidade da água ser máxima a 4 graus centígrados. Quando eu estou a quatro, quando eu vou baixando a temperatura, tá? o que os outros, que a maioria dos materiais fazem é ir compactando para ir o arranjo de menor energia. O arranjo de menor energia é sempre o mais organizado. E a gente está aprendendo também no arrumar o quarto da gente, que o mais organizado sempre deixa tudo mais compacto. Pois é, a água vai baixando a temperatura e vai se aproximando. No entanto, chega uma certa temperatura em que, ao baixar essa temperatura, eu aumento a distância. Por que, que eu aumento a distância? Porque a água a zero graus tem uma distância maior. Porque, quando eu tenho água a zero graus, eu tenho toda a água formando ligações de hidrogênio. Porque a energia total do sistema baixa ao formar ligações. Então, todas querem ter ligações de hidrogênio. A temperatura é baixa, então todo mundo forma ligação de hidrogênio. Eu começo a aquecer o sistema na direção dos 4 graus centígrados. E o que acontece é que eu vou rompendo ligações de hidrogênio. E ao romper, eu aproximo as moléculas. E a água fica mais densa a 4 graus. Então, essa é a razão de eu aproximando as moléculas, porque eu aumento a temperatura, porque eu dou energia para romper a ligação de hidrogênio. Então, aí a gente entendeu por que, que a densidade a 4 graus centígrados é maior do que a 0 graus centígrados. No caso do gelo, elas a rede não somente vai estar com todas as ligações de hidrogênio, mas elas vão estar organizadas em um estado sólido. E isso exige que, ainda assim, aumente mais as distâncias, formando um sólido que tem uma estrutura muito mais aberta, muito menos densa do que a zero graus. Então, já entendemos duas das anomalias da água utilizando essa lógica das ligações de hidrogênio. Outra anomalia da água é a anomalia do calor específico. Tá? calor específico era aquela propriedade que é a energia que eu preciso dar para o sistema subir a temperatura. Pois é, o calor específico significa que quando um sistema tem estrutura, tem ligação de hidrogênio, eu preciso dar muita energia para ele. E com isso, eu com, dando essa, tenho que dar essa energia, significa que eu preciso de mais energia para subir a temperatura. Eu gasto parte dessa energia para romper as ligações de hidrogênio. Bem, então falamos da densidade da densidade do gelo, do calor específico, agora vamos conversar um pouquinho sobre essa coisa do hidrofílico. Como eu falei, há materiais que amam a água, e eles amam porque eles têm carga. O cloreto de sódio, o cloro, o sódio, tem carga. Então, as moléculas de água se grudam em torno desses materiais. Quando o material não tem carga, a água não está de boas de ficar lá, prefere ficar com as outras cargas que tem, com as outras moléculas de água que tem polarização, então nem uh, Um exemplo de um uso dessa propriedade de amar a água, de ter cargas, é a utilização, como eu tinha falado, no caso do, do besouro, do vapor da manhã para fazer coletores de água e hoje na... na China já se usa isso, fazer grandes redes com materiais que amam água e que formam essas gotículas e formam coletores uh, de água. Mas também tem os materiais hidrofóbicos, lembram? Aqueles que odeiam a água, que acham a água abominável e eles não têm cargas, e por isso eles odeiam a água. Para eu fazer esse material ainda mais odiar a água, eu pego esse material que não tem carga e faço vários cucurutos. Os cucurutos permitem que eu deixe ainda mais redondinha a molécula de água, e com isso ele se torna super hidrofóbico, como aqueles filminhos que eu mostrei para vocês. E às vezes a gente brinca com hidrofóbico e hidrofílico. Um exemplo do nosso cotidiano de brincadeira de hidrofóbico e hidrofílico é uma coisa que a gente vem fazendo bastante, né? que é lavar a mão. E a gente lava a mão com um certo detergente para tirar a gordura da nossa mão. Ah, e na verdade a gente pode tirar também ah, a camada de gordura que envolve essa cápsula do vírus. Então quando eu tenho um material que ah, é uma mistura de amoriódio, como esse essa cabeça vermelha com essa caudinha, que é um surfactante, a cabeça tem carga ama água, a calda não tem carga odeia água. Então esse material se fecha. Forma uma bolinha com a cabeça para o lado de fora da água e no centro fica guardado o óleo ou qualquer material. Se eu tiver um material que o óleo seja bem grande, ele vai lá, se mete no meio do óleo, corta todo o óleo em pedacinhos, ou corta qualquer membrana lipídica em pedacinhos, porque o detergente tem essa cauda que não quer ver água de jeito nenhum. E essa brincadeira de amor e ódio da, com a água é usada muito pela natureza. Uh, Inovelamento de proteínas, partes hidrofóbicas e hidrofílicas uh, do, do próprio DNA. A gente consegue denaturar uma proteína utilizando esse rompimento com ligações de hidrogênio. Então, a gente consegue brincar com materiais e a própria natureza brinca com materiais utilizando essa noção de hidrofóbico e hidrofílico. Como eu já falei para vocês, tem o besouro, que utiliza também uma parte hidrof hidrofóbica para fazer o material escorrer mais rápido. Ah, então, é outro uma, outra sistema da natureza que usa esse amor e ódio da água. E a gente, copiando, nós seres humanos, copiando a natureza, temos construído, e esse é um exemplo de uma proposta de um grupo americano, de fazer nanotubos empilhados em que no topo tem um material que seja extremamente hidrofílico, que ame muito a água, na parte de baixo, o um material. Extremamente hidrofóbico que odeia água, e com isso eu coleto a água e faço a água escorrer através da parte que odeia a água. Embaixo tem uma fotografia, desenho, em cima é um cartoon, mas embaixo é a fotografia desse sistema desenhado uh, na realidade. Outra brincadeira que a gente consegue fazer com a natureza utilizando esse amor e ódio é construir partículas que tem um lado que ama a água e um lado que odeia a água. Eu tô... e elas já copiando a a mitologia grega são chamadas de partículas Janos porque Janos era esse esse camarada de duas caras que olhava para o passado e olhava para o futuro muito esperto esse Janos porque na verdade a gente tem que estar tá sempre com um olho no passado aprendendo o passado para poder desenhar o futuro e essas partículas Janos que olham ou para a água ou para o óleo elas são também Utilizadas para fazer uh, limpeza de materiais, separando substâncias que são uh, dificilmente solubilizadas em água. Aqui um outro exemplo de uma simulação em que do lado de fora eu tenho partículas de gás, aí eu entro num tubinho, tá? a entrada desse tubo tem um material que ama a água e o resto do tubo, é um material que odeia a água. Esse amor. E ódio pode ser usado para eu produzir membranas que transformam o vapor de água em água líquida. Ah, isso é uma proposta que não existe ainda, mas é uma ideia de uma coisa que a gente poderia construir fazendo uma cópia do que a natureza faz com o besouro ou com a plantinha aquela da Cotula Falax. Outra coisa que a gente pode fazer brincando com as anomalias da água é utilizar aquela anomalia de que, quando eu compacto as moléculas de água, elas, elas andam muito mais rápido. Lembra que eu falei para vocês daquele superfluxo da água quando entra em buraquinhos? Pois é, então dá, é possível se fazer tubinhos de ordem nanométrica. E fazer a água escorrer ao longo desses tubinhos com uma grande velocidade. Suponha agora que no lado dos tubinhos eu não tenha só água, eu tenha água e sal. Eu vou poder fazer passar por esse tubinho só a água e o sal vai ficar do outro lado, produzindo assim uma membrana de dessalinização. Mas por que, que a água faz essa coisa estranha, né? essa coisa estranha de quando eu empacoto ela, ela passa a andar mais rápido? Na verdade, ela faz isso de novo por causa daquelas ligações de hidrogênio. A água está querendo sempre estar tá fazendo quatro ligações de hidrogênio, é quase uma obsessão. Quando eu começo a apertar as partículas, a água passa, de, em vez de ter quatro vizinhos, passa a ter cinco, seis vizinhos. E o que, que a água faz? Ela fica pulando de um vizinho para outro vizinho. Tá? Ou seja, a água, a molécula de água que tinha seus quatro vizinhos e estava de boas ali, quando eu empacoto e trago mais vizinhos, ela se move para frente para fazer ligação com o próximo de vizinho, com o próximo, com o próximo. Mais ou menos como se a gente tivesse. Num ônibus muito lotado, e para andar rapidamente no ônibus, a gente se agarrasse nos ombros das pessoas dentro do ônibus para ir se movendo rápido. Sugiro fortemente que ninguém faça isso, principalmente agora que a gente não pode tocar nem apertar a mão de fazer de ninguém nada disso. É um momento muito não água, porque a água não sabe viver sem tocar nas suas moléculas vizinhas com ligações de hidrogênio. Mas a água faz isso, ela anda rápido. Quando ela entra num tubinho, e esse tubinho de um material hidrofóbico, ou seja, odeia a água, ela se aperta toda no centro, forma uma fileira de moléculas que tem quatro ligações, e por isso ela passa tão rápido. É como se ela virasse quase um sólido dentro daquele tubinho, e com isso ela passasse tão rapidamente. Essa é uma das coisas que as pessoas estão pensando hoje em dia para fazer... Processos uh, de dessalinização, limpeza uh, de água. Tá? Então, se usa ideias de como é que eu vou produzir uh, novos filtros uh, para fazer limpeza de água, usando justamente essa ideia. E, antes de eu terminar, porque eu já super estourei o tempo que eu tinha, eu não consigo. Uh, Deixar de não falar disso. A discussão sobre água no mundo ela tem sido predominantemente feita por legisladores, uh, que às vezes ouvem os cientistas, uh, mas predominantemente por homens. Vamos nos lembrar que a água é importante para todos nós e vamos trazer um pouquinho da diversidade para essa discussão sobre uso. Onde nós vamos ter poço, o que nós vamos plantar, o que, que nós vamos fazer e o consumo de água e a pesquisa tecnológica de água também. Uh, eu tive uma experiência interessante, foi conversando com populações de minha casa e minha vida. E normalmente, quando qualquer tecnologia é levada a essas populações, pouco se explica para elas. Isso significa que eles têm medo dessa tecnologia. No caso, eles estavam colocando coletores solares e as pessoas que moravam naquelas, naquela região tendo coletores solares tinham medo dos coletores solares, particularmente as mulheres, que não se receberam nenhuma instrução sobre isso. E as mulheres nessa população de baixa renda são normalmente as pessoas que são os chefes de família, e, portanto, seriam as pessoas que teriam que ser educadas sobre o uso de tecnologia. Alguma pergunta? Ah, você acabou, Márcia? Acabei! <laughs> Bom, é... então, muito obrigado pela palestra. Então, para perceber que você realmente ama a água, você é uma pessoa hidrofílica ao extremo. E então, tem algumas perguntas aqui no chat que eu vou passar para você. Algumas perguntas, já está um pouco tarde mesmo. Ah, desculpa, são... eu, eu devia ter cortado um pouco. Não, você, você se entusiasmou com, com. Mas tem muitos elogios para a sua didática, só vou ler um aqui que eu achei interessante. A Isadora Luiza fala: professora, parabéns pela didática, estou adorando. Ano passado participei de uma feira de ciências e abordei a capilaridade da água no Chilema. nem sei o que é Xilema. E desde lá fiquei fascinada pela água e busco mais informações sobre a água. É, mas deixa eu ver aqui algumas perguntas, então. Uh, tem uma pergunta que eu achei realmente muito boa uh, a Rogéria Santos ela faz uma pergunta simples, mas muito interessante, ela pergunta assim a água sempre existiu? Uh, define sempre ah, porque é, assim bom, posso... ela, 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 ela teve que ser como assim, teve a formação da terra ela teve, as pessoas dizem que ela foi trazida uh, parte foi trazida por asteroides, coisas que foram caindo na terra ah, então ela vem de fora. Ah, e foram caindo e foi, foi se juntando, e depois ela foi tirando das rochas ah, os sais minerais e aí forma os oceanos com isso. Ou seja, ela sempre existia em algum lugar. Aqui não necessariamente. Ah, ela existia, ah, ela, ela é parte da nossa história de formação. O que sempre existiu. É a tua área de pesquisa, né? Sempre existiu parques, essas coisas assim, mas não... Até formar o primeiro elemento leva um tempo, até formar o planeta outro tempo, e aí, com a queda dos meteoros, eles trazem a água que vai enchendo o planeta. E o Marco Costa, ele, acho que ele está perguntando sobre outras substâncias que apresentam anomalias. Ele pergunta, somente a água, esse efeito anômalo não ocorre com bismuto, ferro e antimonio? antimônio? Acontece com alguns outros materiais, tá? Mas não todas as anomalias. Algumas anomalias acontecem em sistemas tetraédricos, tá? O, a sílica, o silício tem anomalia na difusão, nenhuma medida experimentalmente, todas são só simulações, porque nota que para olhar a difusão eu tenho que ter esse material líquido, super líquido. Tá? Ah, alguns têm uma coisa que eu não mencionei, que é a possibilidade de duas fases líquidas, tá? o fósforo. Ah, alguns Uh, metais tem, mas a quantidade de anomalias que a água tem, só a água tem. E, e elas nessa região de temperatura e pressão onde a gente vive também são uma característica importante. Agora uma pergunta um pouco, talvez, polêmica. O Fábio Fernandes, ele pergunta se a existência da memória da água usada pela neumonocratia, se existe algum estudo de fato que indica isso. Não, a resposta é que, felizmente, a água tem Alzheimer. Ela é muito promíscua. As ligações de hidrogênio, porque assim, esse estudo é um estudo que foi feito por um, um japonês que colo... acreditava que o fato da água ter ligações de hidrogênio num certo momento fazia com que o sistema inteiro lembrasse que as ligações estão lá. Então, ele dizia palavras boas para ver se associava com as ligações de hidrogênio. No entanto, as ligações de hidrogênio da água, embora ela tenha sempre quatro ligações, mas não é com as mesmas moléculas, ela está toda hora trocando. Tá? Mesmo quando eu tenho um certo soluto e, e a água tem uma configuração, como ela troca, está sempre trocando a água que está lá em volta desse soluto. E o fato de eu remover o soluto, ela não vai lembrar que estava o um soluto ali, ela é esquecida, ela vai esquecer rápido. É como algumas pessoas que nem lembram a pessoa que namorava no mês passado. É isso, a água. Tem, vamos viver assim, ela é namoro de carnaval mesmo, assim, acabou o carnaval, acabou o namoro. É, o Daniel Ataíde, ele pergunta, é, qual é a diferença entre água destilada, osmose reversa e água ultrafiltrada? Ah, tem vários jeitos da gente obter água sem sal, sem sal. Ele deve estar pensando dos métodos para obter, separar o sal da água, tá? Um jeito vocês faziam lá no ensino, pelo menos eu fazia, sou tão velha que eu acho que não faz mais isso no ensino médio, que é ferver a água, tá? Passa, a água evapora, o sal fica, e aí vai para um tubinho que gela e a água condensa e tu tem água desse lado aqui, que é água deste lado. Tá? Que é um jeito. Um procedimento para a gente obter água limpa. Existem plantas de sanização que usam essa base. Claro que muito mais sofisticado que isso. Claro que o processo tem 200 mil etapas. Vou fazer isso, porque ele é muito caro energeticamente. Mas isso é um jeito de ter água a partir de água do mar, tá? Um segundo jeito é osmose reversa. Primeiro a gente vai ter que entender o que é osmose para entender o que é osmose reversa. Osmose é assim: eu ponho uma membrana, tá? Põe uma solução muito com sal e água, mas eu ponho uma membrana que só deixa passar água, tá? E desse lado só água. O natural é que a água vai sair do lado que não tem sal para tentar diluir aquele sal, tá? A osmose é a razão de que a gente não pode tomar um copo, se alimentar só com água salgada. Beber água salgada, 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 porque a gente vai encher o nosso corpo de sal. E aí, as nossas células, que não vão ter essa quantidade de sal, vão fazer assim, hum, porque vão perder a água para fora. Tá? E também a gente não deve tomar água purinha, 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 pela, pela razão oposta, porque senão a pessoa hum, vai ficar assim. A osmose reversa é tentar fazer o processo em que eu faço o contrário. Eu empurro a água com sal e fico só com a água aqui embaixo. Meio que nem a gente faz café, tá? a gente põe. O café fica do lado de cá e a água passaria para o lado de cá, o filtro de café. O filtro de café usa a gravidade. Não dá para fazer, pegar o oceano, colocar em cima do filtro e fazer com a gravidade ele passar. Então, se faz uma pressão grande. Então, essas plantas de salinização, que vocês veem em foto no jornal, que a gente tem uma no Ceará, que foi lá copiar a da Israel, elas fazem isso, elas gastam um monte de energia para empurrar água salgada por um filtro, e aqui eu fico água sem sal e vou fazendo isso e gastando muita energia. Eu tenho que fazer muitas vezes, porque sempre termina passando um pouquinho de sal. A ideia de usar tubo é substituir esses filtros por esses outros filtros de nanotubo que vão ser muito, muito, muito mais eficientes. Ah, tem duas perguntas uh, iguais: o Igor Lacerda. E a Fernanda e Juliette perguntam se é possível magnetizar a água. A água ela, ela tem uma polarização, tá? Então, assim, se eu pegar um super campo elétrico, ela vai sentir o campo elétrico, mais ou menos, ah, tá? Porque é um dipolinho, não é muito forte, tá? Eu sei que tem umas teorias aí que as pessoas acham que vão poder magnetizar por causa desse mais-menos, mas é muito fraquinho. Ah, então, é muito mais fácil, se tu quiser gerar uma corrente, enche de sal e gera corrente com o sal, porque o sal é umas cargas separadinha e gera uma corrente mais beleza. O Danilo Sechek pergunta se as propriedades da água normal mudam muito para a água pesada. Muda um pouco, porque tu nota que eu tenho uma diferença de balanço de massa, tá? mas elas não somem, tá? elas mudam de lugar, O que eu quero dizer, muda a temperatura, muda a pressão e o que acontece, então a, a região muda, e a região que parece uma bobagem, ela é bem importante, porque assim, a gente vive num planeta que tem uma pressão mais ou menos específica e tem um range de temperatura, então as anomalias legais da água todas acontecem me, mais assim legalzinho a uma atmosfera e acontece nessa região que eu chamo que a gente vive assim dos 20 aos 40 graus as mais interessantes as que provocam coisas biológicas elas estão nesse range se eu tivesse só água pesada a temperatura seria mais baixa e isso ia multif... a gente não vive nessa não, talvez não tivessem as mesmas coisas interessantes que a gente tem é... Bora fisicar, que não sei quem é, ele quer saber. Essa é uma pergunta, Eu resposta. Se você tem alguma rede social que possamos acompanhar seus estudos, materiais, etc. Olha, a minha, a minha página, tá? Que fica wwwurgsbr barbosa tem trocentas coisas, vídeos, tem trocentas coisas. Ah, e eu tenho, eu tenho Facebook, Instagram, etc, mas nessas, nessas redes eu eu atuo muito mais sobre, falo um pouquinho de, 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 de água, mas também falo muito mais de outras coisas: política científica, mulheres na ciência, uma outra gama de assuntos. Tá? Mas se quiser saber sobre água, olha na minha página e eu tenho um TEDx no CERN e tenho um TEDx bem recente que eu fiz ah, em Blumenau. Ah, então, tem palestras. Na página tem bastante coisa. E eu respondo e-mail: marcia.barbosa.udes.br. Eu respondo, eu acordo cedo e fico respondendo tudo que é pergunta interessante que as pessoas fazem. Vou dizer, as pessoas fazem perguntas muito interessantes ao, em todo mundo. A ah, gente que tem problemas com água e quer entender o que que pode fazer, porque a água é importante na vida da gente. O Davi Mockley. Ele pergunta se há um consenso na comunidade quanto ao entendimento do efeito pemba em, da água. Não, não, sei o que é não. A resposta é não. Assim, pode explicar o as que, que é esse efeito? O efeito é o seguinte: se eu uh, eu consigo uh, congelar a água mais rápido se eu começar com uma temperatura mais alta do que uma temperatura mais baixa. Isso as pessoas acreditam, acreditam que isso tem a ver com o fato de quando eu começo uma temperatura mais baixa, eu posso ficar presa em, uh, em organizações vítreas. Quando eu baixo a temperatura de qualquer material e ele vai se organizar para formar um sólido, o sólido é uma coisa organizada. E há uma. Se tu não fizer esse processo com muito cuidado, tu termina com uma coisa desorganizada. Tá? Então, o que a comunidade acredita, mas não conseguiu provar, porque é difícil provar. É que quando eu começo uma temperatura mais alta, eu consigo ordenar melhor e consigo formar o sólido do que quando eu começo com uma temperatura mais baixa, o processo dinâmico é diferente. Mas isso seria uma, é uma simulação muito difícil de fazer e um experimento mais difícil de fazer. Com a melhoria dos computadores, eu tenho certeza que a gente vai conseguir fazer essas simulações de baixa temperatura que são mais complexas. Muito bem, bom, já está ficando um pouco tarde, tem mais algumas perguntas e tem muitos elogios, e tem muitos elogios viu, Márcia? A Márcia não está vendo, ela não consegue ver o chat. Eu não consigo eu ver nada, só consigo televisão. ver o, o, a consegue... mim mesma <laughs> e Então, só quero dizer que há muitos elogios um, e foi muito boa a sua palestra, Márcia, muito obrigado. Obrigado a todos, então, por terem participado dessa, dessa física ao vivo. E a gente espera vocês, então, daqui a duas semanas para a próxima edição do Físico ao Vivo. Boa noite a todos e mantenham-se saudáveis. Até logo.